existe um erro que está atrasando a sua vida financeira. E você provavelmente faz isso toda semana. E eu te digo o seguinte, não é falta de dinheiro, não é falta de oportunidade, não é o governo e não é muito menos a economia. É a sua necessidade de contar os seus planos. Porque é o seguinte, toda vez que você diz, esse ano eu vou começar a investir, agora eu vou mudar de vida. E outra frase, estou montando algo bem grande. Você está sabotando o seu próprio crescimento. E hoje nesse vídeo eu vou te provar isso, até porque eu também fui esse tipo de pessoa. E eu vou te mostrar o seguinte, o que acontece com o seu cérebro quando você fala demais, o porquê que pessoas discretas acumulam mais patrimônio e como crescer financeiramente sem depender de ninguém. E se você ficar até o final, você vai entender por que as pessoas que realmente enriquecem quase nunca aparecem. E eu vou falar um pouco de mim. Eu era o tipo de pessoa que compartilhava, sim, os meus objetivos. Eu falava assim, esse ano eu vou fazer uma viagem. Esse ano eu vou fazer um curso X para que eu consiga crescer lá na minha empresa. Eu contava as coisas, gente. E por incrível que pareça, eu me sabotava às vezes. A maioria das vezes. E então eu ficava frustrada. E com essa frustração eu não conseguia ali terminar os meus objetivos. Eu não conseguia ir para frente, certo? Até porque tinha certas pessoas que, quando eu compartilhava algo, diziam o seguinte, moça, viajar, você vai conseguir juntar esse dinheirão todo para esse lugar que você tá querendo ir? Tá vendo? A pessoa já colocava um empecilho para você. Outra coisa, moça, você já estudou tanto, pra que você vai estudar mais ainda? Eu não tenho cabeça pra isso, não. Não sei o que, não sei o que. Ou era batata, gente, era sempre assim. Ou então, aqueles, que bacana que você vai conseguir e tal, mas a pessoa não quer te ver melhor, ou seja, não quer que você fique melhor do que ela, sabe? Aquele sentimento, a gente percebe, entendeu? Então, eu tinha esse hábito que não é legal, de sair compartilhando o que eu iria fazer, certo? E não o que eu já tinha feito, certo? E isso atrapalhava o processo, atrapalhava e muito. Depois eu fui entender, né, estudando o lado da psicologia financeira, o porquê que isso atrapalha. E eu vou trazer aqui nesse vídeo para você. É o seguinte, tem um fenômeno muito poderoso psicologicamente falando, que é o seguinte, quando você compartilha uma meta, um sonho, um objetivo, o seu cérebro interpreta como um progresso. Ele vai lá e libera dopamina, e essa dopamina é a mesma que seria liberada quando realmente você fosse conquistar o resultado. Ou seja, você recebe a recompensa emocional antes de executar o trabalho. E quando a recompensa vem antes da ação, a sua ação perde a força. E é por isso que tanta gente fala, e eu também falava, esse ano vai ser diferente. E acaba que nada muda, porque o seu cérebro já se sentiu um vencedor. Mas aí a sua conta bancária, né, a sua vida também continua a mesma. E o porquê que as pessoas discretas, elas conseguem acumular mais dinheiro, elas conseguem realizar os seus objetivos, seja de curto, médio e longo prazo. Observe algo bem curioso aqui. As pessoas que falam menos, postam menos nas redes sociais, consequentemente ostentam menos, normalmente são as que mais constroem patrimônio no longo prazo. Porque elas preservam a energia mental. Você tem que entender uma coisa, a energia ela é um recurso. Porque toda vez que você vai lá, explica os seus planos, o que você vai fazer naquele ano, qual o objetivo vai realizar, quando realizar, como realizar, olha o que acontece.
Você vai estar gastando energia se defendendo, convencendo, justificando e ainda lidando com a opinião alheira. Era o que acontecia comigo. Gente, eu tinha uma língua de 3 metros, eu conversava demais, eu achava aquilo lindo, eu ia toda empolgada. O que aconteceu? Eu tava gastando minha energia. Ao invés de eu gastar a energia com execução, não, eu gastava a energia com a falácia, certo? Convencer a pessoa que o meu posicionamento era o certo, o que eu queria e da forma que eu estava planejando fazer era o certo, e acabava que no final das contas eu não conseguia sair do lugar. Eu lembro de uma vez que eu queria comprar uma moto. E eu ainda não estava habilitada. Gente, eu saí falando com todo mundo. Esse ano eu vou comprar minha moto e não sei o que, não sei o que, não sei o que. Desse jeito. Passou 2 anos, eu não comprei a moto. Não comprei. Por quê? Eu não tinha um plano, eu não juntava. Juntava também a questão que eu era estagiária também, eu ganhava pouco. Só que assim, ao invés de eu gastar energia buscando uma renda melhor para alcançar esse objetivo e ficar calada, não, eu saía falando com todo mundo, aquela coisa toda. E fiquei 2 anos só com sonho mental e na realização não aconteceu. Então, gente, crescimento financeiro, ele exige um foco profundo. E foco não combina com plateia. Porque enquanto uns ficam anunciando as suas metas, como eu fazia, outros já estão executando. E a execução silenciosa constrói liberdade. E agora eu vou falar aqui os 5 inimigos do crescimento silencioso. O primeiro deles é a validação externa, ou seja, validação de outras pessoas. Se você precisa de aplausos para agir, você nunca vai sustentar a disciplina. Já o segundo inimigo é a questão da comparação. Você começa a gastar dinheiro para aparecer no mesmo nível da pessoa. Terceiro inimigo, a pressão social. Essa aqui, gente, a pressão social é pesada. Porque você tem que provar algo. Isso é muito complexo. Já o quarto inimigo é a inveja. Tem gente que vai falar assim, Deise, eu não acredito em inveja não, mas a gente, sendo bem sincera, infelizmente tem sim pessoas invejosas. Tem pessoas invejosas da sua disciplina, invejosas da sua força de vontade. Infelizmente tem. Por quê? Nem todo mundo quer ver você crescer. Muitas pessoas não querem que você fique melhor do que ela. Às vezes ela tá lá, parabéns fulano, você vai conseguir. E por dentro ela tá assim, ela tem que conseguir, mas ela não pode ficar melhor do que eu, jamais. Já o quinto inimigo é a autossabotagem. Você cria ali um personagem em vez de construir patrimônio. E eu quero te dizer uma coisa, riqueza, ela não é performance, ela é estrutura. Presta atenção que agora a gente vai para a parte prática para crescer sem falar com ninguém. Vamos lá para a parte estratégica. Se você quiser, anota, porque é importante. Primeiro passo, organize a sua base financeira. E repito, sem avisar ninguém. Faça aí o seu raio-x financeiro completo. O que é o raio-x, né? Vou explicar resumidamente aqui. Raio-x é você ver quanto você ganha, quanto você gasta e quanto que sobra do seu orçamento. Faz aí também o corte de gastos. Corte de gastos de desperdícios. E por último, tenha um plano de investimento. Ou seja, um silêncio estratégico. Já o segundo passo é automatizar o seu crescimento. Ou seja, investimentos automáticos, reserva automática, né, que é a reserva de emergência, e tem aí contas separadas. O que são contas separadas? Contas para você investir para os seus objetivos e conta para você fazer o pagamento das suas despesas. Tem um sistema que seja maior que a sua motivação. Já o terceiro passo é desenvolva uma renda invisível. E o que é essa renda invisível? Enquanto ninguém percebe, você pode aprender uma nova habilidade,
criar uma renda paralela com o seu salário e principalmente estudar sobre investimentos. E foi o que eu fiz. Eu fiz muito isso. É tanto que assim, eu fazia renda extra, não contava para ninguém, comecei a não contar para ninguém. Isso foi muito bom, inclusive, porque não teve gente para vir me pedir dinheiro emprestado. Eu consegui desenvolver sobre os estudos no mundo das finanças, consegui fazer a minha capacitação nessa área, consegui fazer faculdade e, consequentemente, eu consegui aumentar a minha renda, crescer financeiramente. E eu fiz tudo isso e eu quero que você faça sem postar, sem anunciar para ninguém e sem dar explicações. Porque o crescimento silencioso cria efeito surpresa. Já o quarto passo é o controle emocional. Eu acho que esse aqui é um dos mais importantes desses passos que eu estou falando aqui. Porque ter controle emocional não é fácil. Ou seja, controlar suas emoções, a empolgação de ir lá contar aquela ideia que você tem, aquele plano que você tem, não é fácil. Guardar para si isso não é fácil. Porque eu falo, crescer em silêncio exige maturidade de você. Mas é essa maturidade que vai fazer você alcançar novos voos. E esse controle emocional, você vai fazer o seguinte: diminuir gastos, dizer não para convites. É claro, gente, dependendo do tipo de convite, não tem como você negar e tudo. Mas tem certos convites que a gente sabe que dá para dar um não. Recusar a ostentação. Haja como uma pessoa parada. Isso é muito bom. Porque assim, na verdade, você vai estar praticando tudo isso, mas o real objetivo é que você vai estar acelerando a sua vida. Vai ficar parecendo algo estranho, tipo assim, parece que a vida não vai progredir, não vai para frente, eu não vou conseguir os meus objetivos. Pelo contrário, você vai estar acelerando a sua vida. Agora que eu quero que você entenda uma coisa. A diferença de você parecer rico e ser rico. Parecer rico é imediato. Ser rico é silencioso. A pessoa que se parece rica, ela se comporta assim. Fica trocando de carro o tempo todo, gosta de exibir as suas viagens e ama viver de aparência. Agora, a pessoa que de fato é rica ou que está buscando a riqueza, ela investe antes de consumir, ela vai comprar ativos antes de ter luxos e vai construir patrimônio antes de ter status. Você tem que entender uma coisa, que o barulho, ele impressiona e o silêncio constrói. E o seguinte, com tudo isso que eu falei nesse vídeo, se de fato você quer mudar de vida, pare de anunciar os seus objetivos. Comece aí a se estruturar. Uma coisa, você não precisa que ninguém aceite o que você quer, o que você não quer. Não precisa validação dos outros. Você não precisa que ninguém acredite. Você precisa que o seu plano funcione. E planos fortes são construídos longe do olhar de quem não entende o processo. E se você quer parar de viver de motivação e começar a viver com estratégia, eu tenho o meu curso A Jornada da Organização Financeira. Um método totalmente estruturado para você organizar as suas finanças, criar um plano real de crescimento, investir com estratégia e criar patrimônio de verdade. E o melhor, sem depender da validação externa. Mas, se caso você quer um plano totalmente personalizado, que eu pegue ali na sua mão, eu também tenho a minha mentoria individual. Mas eu aviso, isso não é para quem quer parecer rico, é para quem quer se tornar rico. E eu vou deixar o link tanto da minha mentoria quanto do meu curso na descrição do vídeo. Agora eu digo uma coisa, se esse vídeo mexeu com você, eu quero que você comente o seguinte: eu escolho crescer em silêncio. E se você gostou desse conteúdo, fez sentido e quer que outras pessoas também aprendam a crescer silenciosamente, compartilhe esse vídeo. Principalmente aquela pessoa que fala demais e
executa pouco. Porque, no final, o dinheiro não responde a barulho. Ele responde à disciplina. Eu vejo você no próximo vídeo.